Bom dia, aqui é Remo Noronha com mais uma aula de Física ou Matemática. Estamos aí no projeto de destruir o vestibular da FUVEST 2022, questão 57, e essa daí diz o seguinte. Em virtude do movimento das placas tectônicas, a distância da América do Sul e a África aumenta, nos dias atuais, cerca de 2 centímetros por ano. Supondo que essa velocidade tivesse sido constante ao longo do tempo e tomando a distância atual de cerca de 5 mil quilômetros entre os limites dessas duas massas continentais, a melhor estimativa para quanto tempo teria discorrido desde quando as ambas placas estavam unidas em um único supercontinente seria de não sei quantos anos, né? O valor obtido, embora de ordem de magnitude correta, não é o mesmo calculado pelas estimativas mais precisas, né? Até porque a gente tem que levar em consideração que os movimentos tectônicos eram mais intensos antes, né? Então essa velocidade aí não deve ser constante. Mas considerando velocidade constante, eu tenho que o deslocamento é igual à velocidade que multiplica o tempo. E quanto deslocou? 5.000 mil quilômetros. E a velocidade de 2 centímetros por segundo então qual vai ser o tempo gente, a gente vai ter um probleminha de conversão aí né vamos botar tudo em metro né porque aí a gente já vai estar tá levando em consideração tudo em metro aí o que, é que a gente vai ter ó cinco mil vezes mil metros dividido por 2 dividido é, no caso aqui, centímetro é um centésimo, né? então 10 elevado a menos 2. Então esse tempo daí você vai ter, porque eu botei centímetros por segundo, deixa eu corrigir aqui, né centímetros por ano. Se fosse centímetro por segundo, o continente já tinha dado a volta, se chocado de novo, e a sua resposta daqui vai estar em anos. Ainda bem, né? Puxa vida, é... o erro grosseiro. Então, vamos fazer a, a conta da seguinte forma: 50 dividido por 2 aqui, ó, eu vou ter 25. Então ficou ó, 1, 2, 3, 4, 5, 10 elevado à quinta. Se 10 elevado a menos 2 vai subir, então vai ficar 10 elevado ao quadrado. Então, o teu tempo em anos vai ser esse daí, ó. Legal? Então, vamos deixar a resposta aí bonitinha com o um número de zeros. Então, 25. Seguido de 5 mais 2, 7 zeros. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vamos juntar de 3 e 3. Aqui, aqui e só. E isso daí vai estar na letra D de hidrosófila melanogaster a mosquinha da banana. E não se fala mais nisso. Bem, é isso aqui a gente tem aula todo santo dia, deixa o like aí, compartilha com os amigos se gosta do trabalho, com os inimigos se não gosta tanto assim, mas principalmente dá uma olhada lá no Drive, na descrição do canal que tem um montão de recursos para te ajudar, e no mais, aquele enorme abraço.